Fala pessoal, primeiro vídeo aqui no nosso canal da John Motos. Já era uma ideia que estava no papel há muito tempo esse canal e agora a gente está conseguindo colocar aí em prática, né? Então, nesse primeiro vídeo, para quem não me conhece, ou para quem me conhece também das redes sociais, da internet, mas que não sabe da minha história, como que eu comecei a trabalhar com motos, como que surgiu a ideia da John Motos, esse primeiro vídeo, a intenção é essa, vocês me conhecerem um pouco mais, saberem um pouco mais da minha história e saberem da história verdadeira da John Motos. A John Motos começou no ano de 2025, só que não foi assim, eu não comecei a trabalhar com moto, com venda de motos na John Motos. Eu comecei como vendedor na Yamaha, e foi uma história muito louca, cara, porque eu nunca tinha trabalhado com vendas. Na verdade, trabalhei com vendas, mas assim, nada a ver com motos, né? Eu fui operador de telemarketing, vendi plano da Vivo, numa empresa que já fechou aqui em Campo Grande. Tive vários negócios, cara, com a minha esposa. Eu e minha esposa já lutamos muito juntos aí, tentando ter o nosso próprio negócio. A gente foi dono de loja de roupa que só durou um mês. A gente teve hamburgueria artesanal que fechou por conta da pandemia. A gente, cara, já trabalhou com muita coisa. Eu fui DJ durante 10 anos, trabalhando na noite com evento aí, suando. E, assim, eu comecei a trabalhar com motos, assim, no desespero, porque veio a pandemia. E a pandemia fez com que eu fechasse a minha hamburgueria artesanal e eu fui procurar um emprego. Nessa que eu fui procurar um emprego, apareceu a minha mãe me ligou falando que uma loja de moto estava precisando contratar, e essa loja de moto que precisava contratar não precisava ter experiência com venda de moto, no caso, né? Só que uma pessoa que quisesse mesmo trabalhar, ganhar dinheiro, e a gerente de lá, dessa loja, ensinava. Não precisava ter experiência porque ela ia ensinar, ela ia dar o treinamento. E acabou que eu fui para lá, peguei, não, eu vou e tal, e fui, cheguei lá, quando eu vi a loja de moto era a Yamaha. Já dei aquela tremida, né, porque eu nunca tinha trabalhado com moto, ia entrar na Yamaha. E entrando lá na loja, comecei a conversar com a gerente. Eu nem currículo tinha, minha mãe fez o meu currículo na hora, que ela trabalhava do lado, imprimiu, fui lá, entreguei. Chegou lá nessa loja, fiz a minha entrevista, a gerente gostou de mim e disse que ia me contratar para eu ficar atento no telefone, que eles iriam entrar em contato comigo. Beleza, fui para casa esperançoso, mas com medo. Cheguei em casa contando para minha esposa e tal. No dia seguinte, isso era final de dezembro de 2020, estava próximo ao Natal. Fui cortar meu cabelo na barbearia, um assaltante entrou, levou meu telefone. Eu falei, meu Deus, cara, perdi minha oportunidade de emprego porque eles vão me ligar, eu só tenho esse telefone. Acabou que eles conseguiram entrar em contato com a minha mãe, que minha mãe passou o contato da minha esposa e eles entraram em contato com a minha esposa e chegaram até mim falando que eu ia começar no dia 4 de janeiro de 2021, que era para eu me apresentar, levar minha documentação. Levei a documentação e comecei. E aí, nesse primeiro momento, a gerente disse que eu precisava vender 10 motos para ser efetivado. 10 motos na experiência de 3 meses, né? Cara, pelo incrível que pareça, eu comecei a trabalhar. E naquele momento, ninguém trabalhava com rede social na Yamaha. O pessoal divulgava muito na OLX, divulgava muito em panfletos, cartões de visita, entregava em ponto de mototáxi. E eu falei, cara, ninguém tá no Instagram, ninguém tá no YouTube, ninguém tá nas redes sociais. Eu vou começar a tentar vender moto aqui nesse lugar aqui que ninguém tá. E foi aí que eu comecei a viralizar vídeo, comecei a ganhar seguidores, começou um monte de gente a comentar. E nos 3 primeiros meses que eu tinha que vender 10 motos, eu vendi 62 motos, cara. E aí eu comecei a me destacar, comecei a trabalhar. No ano de 2022 eu fui para uma outra unidade. Eu comecei esse meu primeiro ano, essa primeira loja, foi na loja de Realengo, um bairro aqui da Zona Oeste do Rio. Me destaquei e fui transferido para uma outra unidade que era a loja que mais vendia na rede, que era a loja da Intendente Magalhães, que é um lugar, cara, que só tem agência e concessionárias aqui no Rio de Janeiro. É uma rua que só tem isso, só venda de veículo. Fui para lá. No meu primeiro ano lá, que foi 2022, eu ganhei meu primeiro troféu de número 1 em vendas da rede, da Yamaha. Ganhei meu primeiro troféu de melhor do ano. Em 2023 eu ganhei o meu segundo troféu de melhor do ano. Em 2024 eu também estava sendo o melhor do ano.
e a Yamaha decidiu abrir uma loja no bairro que eu morava, no bairro que eu moro até hoje, né, onde eu fui nascido, criado, e me convidou para gerenciar essa unidade aqui. E eu vim para cá no ano de 2024 gerenciar essa unidade, fiquei aqui por cerca de 1 ano e resolvi arriscar. Já era uma vontade que eu tinha de ter a John Motors, de ter uma loja, né? Resolvi arriscar, com o apoio da minha esposa, da minha família. Eu pedi demissão, peguei um cartão de crédito que eu tinha, fui numa outra concessionária da Honda e comprei 2 motos no cartão de crédito, parcelei em 12 vezes no cartão, estava tendo uma promoção. E foi assim, eu pedi demissão e fui, sem saber o que ia acontecer, só sabendo o que tinha dentro do meu coração, aquela vontade que eu tinha de ter meu próprio negócio, senti que era o momento. E eu fui, cara. Na hora que eu fui pedir demissão no meu trabalho, o meu antigo chefe, cara, falou um monte de coisa pra mim. Eu achei que ele ia me apoiar, ou então que ele só ia me desejar boa sorte, mas ele falou que ia dar tudo errado, porque eu era pobre, porque eu não tinha capital, não tinha dinheiro, que amigo dele rico tinha tentado montar um negócio e não deu certo, e eu que não tinha dinheiro nem estrutura, como que eu achava que ia dar certo. Ele tentou me fazer ficar falando para mim que ia dar errado o meu sonho, e eu não dei ouvido para isso, pedi demissão, fui lá, comprei as 2 motos no cartão, fui para casa e comecei a vender de casa. E aí, em 10 dias em casa vendendo, eu já tinha vendido cerca de 10 motos, cara, no meu quintal de casa. Vendia, comprava, vendia, comprava, vendia, comprava. Saí com a minha esposa pra rua, conseguimos alugar uma loja para abrir a primeira John Motors. Eu vou deixar na edição do vídeo aqui para vocês verem a primeira loja, né? Onde a gente começou. Cabia cerca de 8 motos dentro da loja, assim, não tinha muito espaço. E agora a gente está chegando aqui na nossa nova unidade. Aí, ó. Essa aí é a nova John Motors. Nós ficamos cerca de 6 meses, na primeira loja lá, que era a loja menor. E depois Papai do Céu abençoou e a gente chegou até aqui. E agora a gente está chegando aqui e eu vou mostrar tudo para vocês. Acompanha aí. Então, pessoal, chegamos aqui agora na nossa loja, né? Na John Motors, na nova John Motors. Como vocês viram aí na edição, nossa primeira loja era uma loja menor. Ela tinha cerca de 40 metros quadrados. Cabiam mais ou menos mais 8 motos dentro dela. E hoje a gente está aqui. Nós começamos lá na outra unidade, galera. Uma unidade menor. E assim, trabalhando muito, cara, e as coisas começaram a dar muito certo, Deus começou a agir na nossa vida, nas nossas vidas, né? E muito rápido a gente chegou até aqui. Eu comecei, como eu falei pra vocês, com 2 motos no estoque, e hoje eu vou mostrar pra vocês como é que tá o nosso estoque aqui na John Motors. Aqui são as nossas motos elétricas, né? Hoje a gente está inovando aí também, né? Se atualizando, tentando se manter no mercado com tudo que há de mais moderno, de mais novo. Essas são as nossas motos elétricas. E aqui, galera, hoje nós temos algumas motos seminovas e a grande maioria do nosso estoque é tudo 0 km. Tudo 0 km, com garantia, nota fiscal, pagando os impostos devidos aí, tudo direitinho, graças a Deus. Hoje nós temos uma equipe aí com aproximadamente 10 colaboradores, entre marketing, venda, administrativo, contabilidade. Alguns trabalham aqui na nossa unidade, outros trabalham em home office, outros vêm aqui algumas vezes na semana. E, cara, tá dando tudo certo, cara, graças a Deus. Aqui são algumas motos que a gente tem, né, seminovas. Você vê o padrão de qualidade das nossas motos seminovas. Parece muito que é 0, mas não é. E aqui atrás o nosso estoque aqui, a maioria aqui tudo 0 km. Que Deus vem abençoando a gente. Cada dia que passa o nosso estoque aumenta. Cada dia que passa o nosso número de vendas aumenta também. E vem crescendo. Aqui, pessoal,
tem uma frase que eu gosto muito, que é a loja oficial do número 1 em vendas do Rio de Janeiro, porque quando eu era da Yamaha, eu era o número 1 em vendas do Rio, eu sempre gostei de quantidade. Aqui a gente não vende mais caro do que as outras lojas, a gente não quer ganhar muito em uma venda só, a gente prefere ganhar na quantidade. Então, por isso tem essa frase aqui, porque eu sou o cara que gosta de vender muito, ganhar na quantidade, impressionar, impactar o mercado com a quantidade de vendas que a gente faz aqui na loja. Então essa é a metodologia da gente aqui, nossa cultura. Aqui, galera, é uma sala de espera que a gente preparou aqui para os nossos clientes terem mais conforto, chegar aqui, sentar, tomar um café. No caso, o cliente que já comprou, né? Que veio retirar um documento, está esperando a moto ficar pronta. Ainda não está pronta do jeito que eu quero. Quero fechar aqui, colocar um blindex aqui, né? Colocar um ar-condicionado, assim como tem aqui na nossa sala de vendas. E é isso, galera. Nós começamos pequenininho, né? Numa outra loja, como vocês viram aí na edição. E hoje a gente está nessa loja maior. Se Deus quiser, ainda nesse ano de 2026, nós vamos abrir mais uma unidade, ou quem sabe duas. Não vamos parar por aqui. Esse é um pouco da minha história. E você, cara, que pensa em empreender, pensa em abrir um negócio, pensa em ter a tua própria empresa, não deixa ninguém falar que você não é capaz, não deixa ninguém falar que você não vai conseguir, porque, aí ó, falaram que eu não ia conseguir e olha o resultado aí. Deus sabe de todas as coisas, galera. Então, muito obrigado por acompanhar. Se você puder compartilhar esse vídeo aí com seus amigos, para que eles conheçam um pouco da minha história, um pouco da história da John Motos. Compartilhe então esse vídeo, se inscreve aqui no nosso canal, curte, comenta, me ajuda a hypar esse vídeo aqui para a gente estar trazendo mais conteúdos. E diariamente aí eu vou tentar soltar mais conteúdos para vocês aqui. Então se inscreve aí, acompanha, ativa o sininho aí. Tamo junto e vem para John Motos. Vambora!